Is it the truth that you'll be leaving tonight? We should take a walk and a swim in the sea. That will mean everything, yeah, everything to me. Oi, gente, tudo bem com vocês? Começando mais um dia aqui. E hoje eu estou na cidade de São Francisco de Paula, aqui no Rio Grande do Sul. Fica a cento e poucos quilômetros de Nova Petrópolis. E eu vim trazer vocês para passear aqui hoje, tudo bem? Vou mostrar um pouco aqui para vocês. Tá no outono aqui, as árvores estão bem bonitas. Olha lá atrás, que lindo. Já fiz algumas fotos aqui, mas o Oswaldo e a Rebequinha. E eu vou mostrar um pouco aqui da cidade para vocês, tá bom? Um grande beijo e bora lá para mais um dia conosco. We can get out of this one. A tunnel of feelings. And just like we got through everything else. But I see you, honey. This is in no way funny. We will find our way, we back together. But right now there's stormy weather. I see a tear begins to fall from your eyes. It is the truth that you'll be leaving tonight. I will be there with you even when you are alone. And I'll be waiting here when you come home. Gente, voltei aqui. Agora nós estamos no Lago São Bernardo. É isso mesmo, Lago São Bernardo. Aqui em São Francisco de Paula. E eu vou mostrar pra vocês um pouco dele aqui. As imagens, é bem bonito, sabe? Vou mostrar pra vocês aqui. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we're wrong. I met you in the summer, our love was out of control. It's kinda quiet in my room right now without you. And I couldn't really make you stay, so what to do? I'm just staring at my walls and talking to myself. Now and then I'll try to laugh, but I'll cry a bit as well. I was never any good at being away from you. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer. Gente, eu tô aqui no carro com o Oswaldo, mas a Rebequinha, colocando ela aqui dentro do carro, porque o lago aqui é tão grande que não deu conta de fazer nem a metade da volta aqui. Do tanto que é grande. E agora nós vamos embora pra casa. Se eu fizer mais algumas imagens, eu mostro aqui pra vocês, tudo bem? Beijo, bora lá. Our love was out of control. I've been going crazy without you. I'm so alone. I met you in the estou aqui na livraria Mirage, Mirage Livraria, né? E é um lugar bastante visitado aqui na cidade de São Francisco de Paula. E eu vou fazer algumas imagens aqui pra vocês. Eu tô aqui na parte infantil, né? Tá aqui, infanto-juvenil. Olha que lindo. É bem visitado. Hoje tá bem movimentado aqui. Mas assim,
É um lugar muito bonito, assim, vale a pena. Não é só pra quem gosta de ler e etc. É, vale a pena visitar, assim, porque é um lugar lindo, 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 lindo. Vou mostrar aqui pra vocês, tudo bem? I couldn't sleep last night. My mind was somewhere else, and I tried not to wake you up from dreaming. How do I tell you that it's all because of us? I'm awake. Because of what I'm feeling, feeling. And that love's a fooling game. I don't want you to be crying tears of pain. Even though it feels like I'm close to you, but still so far away, I kiss you. But not in the same way. I cannot tell you how it happened when things started to change. And I'm not sure of what I'm saying. 'Cause every time I'm rushing into something, I start to shake. Always something I am missing, missing. But this love's a fool. Oi, gente, tô de volta aqui. Depois que nós saímos lá da biblioteca, nós passamos num lugar pra comer um negócio. Eu nem mostrei pra vocês, né? Mas é que nós tava com muita fome, gente. E nós comemos rapidinho, né, amor? E o Bozol tá aqui. Do lado, a Rebequinha aqui, ela tá dormindo já, tadinha, ela tá cansadinha já. E nós estamos indo pra casa já, agora. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente. Se você gostou, por favor, clique em gostei pra nos ajudar. Se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Fica o convite pra quem ainda não é inscrito. Inscreva-se no canal, vem fazer parte da nossa família, vem. E até o próximo vídeo, viu? Um beijo enorme pra vocês. Deus abençoe a todos vocês que chegaram até aqui. Até mais, tchau! I met you in the summer.